consegue pegar assim mais de frente? Né? Consegue, consegue. Ó, filma o palco agora, só o palco. Vamos enquadrar melhor e já. É, meu amigo. É isso aí. Já tá bonito, cara. É isso aí, eu não quero. Chama ele, por favor. Agora ou nunca? Então, assim, tirar isso, porque a imagem já remete a uma coisa mais infantil. Então, é deixar mais maduro esse negócio. Tá? Vamos de novo. A próxima a se apresentar vai ser... Princesa. Ah, sou eu. Vamos nessa. Ah. Peraí, eu acho que eu não ouvi direito. Qual o seu nome? Princesa. Não, acho que você não entendeu a pergunta. A gente quer saber o seu nome. E eu já respondi. É Princesa. Ela só pode tá zoando, né, gente? Ô, queridinha. É, isso aí. Seu nome? Gabriela, Juliana, Rafaela, qual é o seu nome? É Princesa. P-R-I-N-C-E-S-A. Princesa. Entendeu? Tirar essa coisa infantil. Tá sem, não tá tudo que você é. Tá. Porque cara, a Xuxinha, ela remete muito uma coisa mais infantil, entendeu? Sim. Então a imagem infantiliza. Então você tem que ter mais atitude, entendeu? Mais a gatona, tá. Pelo amor de Deus. Vem, Márcia. Pode sentar. É. Você vai dar? É. Vem, Márcia. Ela fala assim, Ananda. Aí você vai dar um oizinho pra ela, já vai ter as palmas de fundo. Doi pra eles e eu boto sem. Pode ir sentar, mas deixa eu falar. Fala quando as palmas abaixarem. Lucas, você quer deitar na hora que eu falo? Ananda. Já falou. Já pegou? Cena 1, take 2, áudio 2. Câmera 1, 2 e 3. Ó, todo mundo vai bater palma, mas 5 segundos de palma cortou pra você dar falha, tá? Ok, câmeras? Ok. Ananda, ok? Vivi, ok? Dá deixa, Vivi. 3, 2, 1, ação. Ananda. Oi, pessoal, tudo bem? Oi. Beleza? Pegou a fala dela? Peguei. Vai, vamos lá mais umazinha só. Já. Não, de novo do comecinho. Tá bom, Guijo? Tá bom. Uhum. 3, 2, 1, ação! Melhor cantora teen do Brasil. Você acha que se ele fizer um pouco mais pra cá, te ajuda? Não, ajuda muito.